Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Cê é louco, lugar novo, hiper mega pancada, certo? Aonde eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local. Agradeço muito ao proprietário, certo? Aqui do local, a casa dele fica aqui ao lado, certo? É pessoa muito bacana mesmo, viu? Muito feliz por isso, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local. Eu tô fazendo uma prévia para vocês aqui durante o dia, para a noite estar retornando aqui no local e fazendo uma filmagem, porque o lugar é hiper mega pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar mostrando em volta aqui, tá, pessoal? Pra gente ter uma base do local, certo? Tô vendo aí que tá fechado com as portas. Qualquer coisa eu procuro ele, né? Pra não ter problema, mas eu acredito que dê pra tá entrando, certo? Cara, cê é louco. Olha isso aí, ele me explicou também aqui, ó. É bacana aqui esse pedaço, hein? Cara, que sinistro aqui essa parte aqui, pessoal. Ela é bem pequenininha aqui, ó, e única. Não sei se isso seria um armazém naquele tempo, porque é uma casa antiga, né? Ah, tem um chaminé, ó. Eu acredito que aqui deve ter ali dentro, eu acredito, não tenho certeza, mas eu acredito que ali dentro deve ter um forno, pessoal. Certo? Eu acredito nisso, tá? E pelo que eu tô vendo aqui de tudo, que eu tô vendo aqui de antigo, parece que essa janela aqui é um pouco mais recente, ó. Tá? Uma janela que aparenta ser um pouco nova, aqui tá lacrado essa parte aqui, eu não sei como que é lá dentro, eu ainda não entrei. OK? Eu acredito que talvez dê para estar entrando aqui pela frente, onde eu vou estar confirmando aqui agora, certo? Ah, quando eu tinha visto ali da estrada, eu achei que isso aqui era uma grade, que aqui seria, tá, a porta. Mas é isso. É como eu sempre falo, não gostaria de estar entrando aqui no local durante o dia, porque tira um pouco assim daquele contato que tem no período da noite, certo? Mas vamos lá. Aberto, ó. Rapaz, eu vi a luz passando aqui, eu achei que era algo já bem próximo a mim. Eu peço licença aqui do local. Eu acredito que deve estar um pouco escuro aqui, pessoal. Eu não sei se a câmera tá pegando legal para vocês aí, porque eu não trouxe lanterna. Alguns quartos assim são um pouco mais escuros mesmo, tá? Por isso que eu falo, ó, é aquela sensação de algo que possa estar vindo a qualquer momento, te surpreendendo, sabe? Então, e qualquer tipo de coisa, até mesmo animais, né? Cara, eu vou ser sincero, não é legal, tá?
quarto bem escuro aqui também. Bacana. Bom, então é isso, pessoal. Até a noite, vou estar encostando aqui. Isso, encostado. Para no período da noite tá finalizando aqui, tá finalizando a filmagem no local, certo? E tentando obter algo para vocês aí no período da noite, ok? É isso aí. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou em frente ao local, certo? Gostaria de deixar bem frisado aí que eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? Eu fiz uma prévia aí para estar mostrando para vocês aí durante o dia, para vocês terem uma noção mais ou menos de como é o local, certo? Eu entrei aqui com o carro porque estava aberto ali, então deu para fazer aquela prévia aqui durante o dia, uma coisa rápida. E agora, no período da noite, está fazendo essa filmagem. Agradeço ao proprietário por ter liberado aí a gravação no local. E eu espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ele me disse sobre ali também, tá, pessoal? Deixa eu enquadrar um pouco mais lá. Olha lá. Sobre ali também, não sei se ele quis dizer sobre alguma coisa ali, mas ele me falou, tem aquele lugarzinho ali que é bacana e tal. Não sei se eu faço hoje uma filmagem ali ou numa próxima vez, certo? Mas, como todo local, primeiramente eu vou dar uma volta aqui no lugar. E aí chegando aqui eu inverto as lanternas. Deixa eu já acender a minha de testa aqui pra tá ajudando um pouco. E depois, na hora que eu for entrar, inverto as lanternas e caio pra dentro. Certo? Então, pra que vocês tenham um ângulo, uma visão no período da noite aqui. Certo? Ele disse bastante aqui. Aqui, ó. E é bacana mesmo aqui, hein? Tá vendo? Ele roçou em volta. Bom, como eu disse aí durante o dia, eu acredito que aqui dentro dessa salinha, dessa parte aqui, pessoal, seja um lugar onde tem forno, tá? Cara, de olhar assim, ó, dá uns arrepios, você não tem noção. São muitos besouros voando aqui, pessoal, olha aqui, ó. É difícil, cara, vem no olho, não é legal. Vou fazer o seguinte, já vou inverter aqui a lanterna, certo? Tô desligando essa aqui, vou manter a lanterna de testa. E com essa aqui, pelo menos ela não fica reluzindo. Eu vou estar me aproximando aqui antes de entrar na casa. Olhar bem ao chão, tá, pessoal? Aí, ó, realmente. Realmente é um lugar aqui onde tem um forno. Ficar esperto aqui com animal peçonhento no chão ou até mesmo no teto, tá, pessoal? Vai achar que cobra só de chão, não. Ai, minha nossa. A temperatura aqui é diferenciada, tá?
a nível de calor, ok? Eu só não entendi o que é isso aqui pendurado. Mas, enfim, tá aí, ó. Mostrei pra vocês, certo? Realmente é um local onde é um forninho, com certeza. Faziam aqui a parte da cozinha, de comida aqui no forno a lenha. Vou tentar abrir um pouco mais aqui, mas essa porta é difícil, hein? Aqui um banheiro, mas não tem como estar se aproximando, certo? Aliás, deve ter casa de passarinho ali, estou fazendo bastante casa de beija-flor. E assim por baixo de madeira, pessoal, não é legal. Tanto escorpião como qualquer animal peçonhento pode estar saindo dali. Cara, não é legal. Olha aí, ó. Olha isso. Opa, escuta isso. Escuta, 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 escuta. Eu escutei algo pra cá, pessoal. E olha essa porta mexendo. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. É bem pouquinho, mas tá mexendo, ó. Opa, opa, opa! Você é louco? Eu sei que voz já sabe da minha presença aqui. Eu não estou a confrontar aqui nesse momento. Mas diga algo pra mim mentalmente, o que há aqui no local? O porquê da vossa presença aqui no lugar? Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Opa, opa, opa! Cara, é impressionante, não é? Você é louco? Eu sei que algo aqui já sentiu a minha presença. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco? Olha isso. Está entrando aqui nesse local aqui agora. Nessa casa. Deixa eu deixar aqui a câmera.
Cara, tudo que vai tocando na perna não é legal. Opa, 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 olha, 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 olha. Legal. Opa, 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 olha, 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 olha isso, olha isso. Oi, cara, você é louco aqui ao meu lado, cara. Vocês têm noção disso, pessoal? Olha isso! Cara, você é louco, tá estralando, cara! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, escuta, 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 escuta. Cara, você é louco. O que há aqui no local? Entre em comunicação comigo. Cara, é isso, cara, é impressionante, cara. Dá uma olhada, olha, olha. Olha, estralando o outro lado. Cara, escuta isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Eu tô inteiro arrepiado. Apareça aqui pra mim, eu peço! Cara, você é louco! Cara, impressionante, pessoal. Cara, impressionante o que aconteceu aqui. Opa, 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 minha nossa. Olha isso, cara. Olha isso, cara, impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. Ai. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Escuta, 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 escuta. Foi pra cá, foi pra cá. Opa, opa, escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa. Opa, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Nossa, tava atrás de mim, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Ai, minha nossa.
olha isso. Cara, impressionante a energia do local, cara. É impressionante a energia do local. Ai, minha nossa, impressão de algo me observando lá em cima. Vocês não têm noção? Ai. Opa. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. Cara, e fica respirando. Olha isso, cara. Cara, não é fácil ficar respirando isso aqui, pessoal. Olha isso.
Eu tô finalizando o vídeo aqui. Até a próxima com mais uma memória sobrenatural.